Oi, minha gente, tudo bem? Vamos passar essa pílula de transformação interior. Muito importante, né? Esses amigos de luz que estão aqui já há muito tempo, estão aqui em outra dimensão, mas fazem parte da Terra. Eles querem passar uma mensagem, então vamos lá. Há muito tempo estamos na Terra preparando a vibração energética do planeta para receber a era da regeneração sob os desígnios da lei divina, as quais chegarão para reequilibrar o planeta e os seres humanos ligados ao planeta. Sendo assim, uma grande transformação em nós, dirigida por nossas ações de vidas passadas e de vida atual, nos levará a uma limpeza necessária para adentrar o mundo novo, a vibração modificada que dará a característica de um mundo que está ligado a um novo patamar. Com as mudanças, minha gente, reais em andamento, muitos dos seres deste planeta serão, como nós já falamos, destinados a outros mundos e condições de vida diferenciadas, para que desta maneira se aprimorem e possam, em algum momento futuro, retornar para o seu local de origem, que é o nosso planeta Terra, e dar continuidade à sua evolução. Contudo, há muito ainda para que aconteça a efetiva troca de planos vibratórios e dimensões, já que tudo isto se trata em ser vibração adequada de energia. Levando tudo isto como objetivo, relatamos que a vida futura desta nação terá grandes oportunidades para uma crescente evolução em diversos contextos da vida. As relações se estreitarão, a caridade para com o próximo será algo natural dos seres, o caminho e o amor serão mais presentes entre todos. As tarefas e obrigações da vida cotidiana serão leves e voltadas para o bem coletivo, onde todos só farão o que realmente gostam e se afinizam. Olha que lindo, gostoso, né? As oportunidades de uma vida mais feliz serão muito maiores, já próximos de uma fase de evolução que irá adiante, sendo esta uma mudança para um mundo de nome feliz, os famosos mundos felizes. Até que todo este processo efetivamente aconteça, nós, no patamar que estamos, nós trabalharemos nossas falhas para chegar a este nível de vibração e faremos as nossas colaborações para este novo mundo que estamos a formar. Que o Divino abençoe a todos com muito amor e esperança para esta jornada chamada Evolução. Agradecemos a equipe do Divino Povo de Órion e os amigos do espaço. Tchau, minha gente.